Salmo 85. Prosperidade e justiça. Salmo do grupo de Corá ao regente do coro. Ó Senhor Deus, Tu tens sido bom para a Tua terra. Fizeste com que Israel prosperasse outra vez. Perdoaste todos os pecados do Teu povo e não olhaste para suas maldades. Acalmaste todo o Teu furor e deixaste de lado o fogo da Tua ira. Faz com que prosperemos de novo, ó Deus nosso Salvador, e não continue aborrecido com o Teu povo. Será que vai ficar irado para sempre contra nós? Será que a Tua ira nunca vai acabar? Dá-nos forças novamente e assim o Teu povo se alegrará por causa de Ti. Mostra-nos, ó Senhor Deus, o Teu amor e dá-nos a Tua salvação. Eu escuto o que o Senhor está dizendo e para nós, o Seu povo, e para nós, os que somos fiéis, Ele promete paz, se não voltarmos aos nossos caminhos de loucura. Na verdade, Deus está pronto para salvar os que o temem, a fim de que Sua presença salvadora fique na nossa terra. O amor e a fidelidade se encontrarão. A justiça e a paz se abraçarão. A fidelidade das pessoas brotará na terra e a justiça de Deus olhará lá do céu. O Senhor Deus nos dará o que é bom e a nossa terra produzirá as suas colheitas. A justiça irá adiante do Senhor e preparará o caminho para Ele.